Boa tarde, Maringá. Nós voltamos a falar ao vivo aqui da Avenida Mauá, onde está situado o comitê eleitoral do candidato a prefeito pelo PSD, Ulisses Maia, que é atual prefeito. O TSE já começou a contabilização dos votos e a notícia que nós temos nesse momento é que Ulisses Maia, com 54% dos votos, está com 56,26% dos votos. A tendência é que esse resultado mais ou menos se consolide, porque é uma tendência, falta praticamente um pouco menos da metade dos votos e Ulisses continua aumentando essa vantagem. E é por isso que você está vendo essa festa aí, toda essa gente concentrada. Aqui mostra que Ligênio já tem um caminhão de som aqui preparado, porque os correligionários do partido acreditam que a vitória aconteça já no primeiro turno. A gente vai chegando mais próximo aqui, a Avenida Mauá já está fechada. Para você que é de Maringá e conhece, nós estamos mais ou menos aqui na altura, logo depois da Pedro Taques, praticamente dois quarteirões. E sabemos que o candidato Ulisses Maia deve chegar aqui no comitê. Dizem que de repente daqui uma meia horinha e mais uma meia hora pode ser que a gente já tenha o resultado completo. Portanto, a notícia do momento é que Ulisses Maia, do PSD, está liderando com 56,26% dos votos, enquanto seu principal opositor, Homero Marchese, está com 8% dos votos. Até agora foram apurados 55% das urnas. A gente volta daqui a pouco com mais informações. É o Fato Maringá ao vivo nas eleições 2020.